Chance Única Auto Rio. São os últimos dias para você aproveitar as melhores condições do mercado. Só até sábado você compra sua S10 à pronta entrega com preço de venda direta e com IPVA grátis. E tem linha Onix 2019, o carro mais vendido do Brasil, com até R$5.000 de desconto e taxa de 0,99 em 36 meses. E ainda tem Prisma Joy com um preço incrível, só R$46.990. Auto Rio, aqui não perdemos negócio.